Olha para cima! Alemanha, bola! Alemanha do Matlan! Alemanha do Matlan! É sempre isso! Alemanha sempre! Fala, fala, prefeito! Leva uma coisa toda. Trabalho de tropa comigo. Vamos lá, epa. Epa, traz a escapar a tarde, graça. Vou fazer chover. Ei, madrinha. Hã? Aqui? O que é que quer fazer chover? Eu digo que tira da cobota. Fiz lá. Bicho. Nós temos cá fora, não é graças a Deus. Lá vai com Deus, com muita fé, com muita fé. Ai, com fézinho, lá vai rapazes, lá com colhadinha. Oh, vai, oh,
cavalo lado, estou tolerando o pé. Ó camarada, está por fora, esperar por isso. Puxa o prêmio aqui. Vamos embora, vai que é para remar. Aprendi, olha cá, é os dois, é os dois. Ele vai puxar a rede agora. Ele agora vai puxar. Thank you.
Ala. Vem arriba, vem! Pivo de chuveiro, sei que isso me tira mais 3 horas, amanhã. Sei que a gente não é mais de cá para aí. Passou, eu sou mais de cá para aí. Mas eu é que agarrei de portela e vou fazer chuveiro, chumar e um escapei de mim. Se pega o martelo, se o martelo para aqui. Estou formada. Meio-dia. Meio-dia já.
Ah, não digas isso, é mil dias. Não me matam, filha. Está-lhe o menino da escola e não tenho o almoço feito. Mas eu preciso de manhã de pão. Minha filha de manhã sai ao meio-dia, entra ao meio-dia e sai às três. Olha como o Bumba deixou o Bárbaro escapar-lhe de uma. Sim, senhor, tem muita razão. Sim, senhor, Luís que desapalhou. Hã? Moram com o Azó. Ah, e os que tiverem cramados em escalho lá em Boa Jadrabim. Da cara doce. Mas foi ele que te chamou a ti, ou foi lá, amor? Olha que me chamou a mim. E não te contou mais nada. Não, não tenho nada a perguntar. Não, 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 da canja. Eu não a vejo aqui. Ela está aqui. Isto é tigre. Eu tinha aqui um coração. Ela está aqui. É isto tudo. Está lá, amor. É. É o coração. Bote, partiu-se todo, partiu-se a casa do motor, partiu-se tudo. O meu irmão, se não o agarrem, se não o meu sobrinho Rui agarrá-lo, que saltaram o Maria, tirassem a mão para o agarrar,
Pensei que tinha errado o aparelho, pensei que ficava sem a vida. E não sabia, ele não sabia nadar? Não, porque foi aqui à borda, aqui na câmara cheia, foi aqui à borda, o aparelho, vou trazer aparelho, o aparelho ia logo às pernas e leu-se logo ao corpo dele, a quase que vai levar, finalmente se vinha agarrá-lo, e ele vai. É assim a vida. Mas não foi naquela, não, foi naquele dia da lancha, que ainda tem desmedido. Não, foi no outro dia, foi no outro dia da lancha, sei da lancha, a campanha da lancha foi aqui ao sul. E o bote foi aqui ao sul também. Nesta altura, que ela está a dizer que foi aqui ao sul? Sim, foi aqui ao sul, partiu-se o bote todo. Minha mamãe que olhava para andava eu por ali atrás das esquinas fugida, ali para aquela larga que lá também, assim, fugida também. Como vocês sabem, quando sempre fugida do mar. E eu depois sinto gritos, venho à carreira, vejo que era o meu cunhado virado. Com a roupa do bote, vejo o meu irmão quase a morrer, não é? E assim, enfim, é a vida, são coisas da vida. Mamãe também já ia morrendo aqui, entrar ao mar, numa barca. Olha para cima! Sempre. Ali não há tristezas. O que é que ela tem? Sem força desta banda, vai atrasada, camaradas, passem força. Vai ver Fernanda a puxar a rede, não tens a falar. Puxar a rede. Vem arriba, vamos!